que é isto, rapaz? Agradecido, namorado. Muito agradecido. Se não for o seu cavalo forte, eu ia direto beijar o chão. Mas o rapaz era um esfilco que está a fazer frente à casa do senhor Tadeu. Senhor Tadeu. Não conheço. Eu estava apenas a andar a esmo. A tomar um pouco de ar para... Para curar a bebedeira. Senhor padre. Física. Eu sou um pobre desgraçado. Não devo durar muito neste mundo de provações. Neste martírio de tormentos. Neste deserto de calvário. Talvez durasses mais se bebesses menos. O meu destino está traçado, senhor padre. O álcool. Ele apenas torna mais doce o abraço da morte. Vai para casa, rapaz, vai para casa. Já é noite, já é tarde, não são horas de andar pelas ruas. Excelente conselho, senhor padre. Eu vou direitinho para a minha cama, para os braços do Morfeu. De quem? Melhor, do Hipnos, que é o pai do Morfeu, que é o verdadeiro deus do sono. Oh, rapaz, não blasfemes! Só existe um deus, tá? Ora, vai para casa, vai para casa, vai! Já não dizes coisa com coisa! Dá-se um abraço, senhor padre! Para celebrar esta nova amizade! Moça direita, meu pai. Alguém chegou lá embaixo. Meu amigo falava com ele. Ai, vamos nos descobrir. Não. Nós ficamos em silêncio. Um pêssego na tua pele. Não brinques num momento tão sério. Estamos presos aqui. Se fosse essa cela, eu clamaria por prisão perpétua. Ai, se meu pai nos pega aqui sozinhos. Não te preocupes. Enquanto estivermos juntos, nada de mal pode nos acontecer. Por favor, não. Por quê? Respeita meus limites. Que limites? O decoro, a família, a honra. Mas eu seria incapaz de desonrar-te. Sei disso, mas também sei que aos olhos dos outros não há meio termo. Precisamos ter todo cuidado. Tu és uma joia que eu carregarei para sempre comigo, com todo carinho. Mas como eu não posso carregar-te comigo, ficas com este livro. Há nele poemas que te farão compreender tudo o que sinto. Voltaremos a nos ver? Sempre. Mas não dessa maneira. De todas as maneiras que o céu conceder. É muito arriscado. Prometes que não subirás mais aqui dessa maneira? Só se me deres uma alternativa. Haveremos de encontrar uma maneira. Mas ninguém pode saber disso. O teu amigo... Não. É mais que um amigo. É um verdadeiro irmão. Podemos confiar. Então é certo que nos veremos novamente. Como é certo que o sol nascerá amanhã. A primeira hora. Toma cuidado. O único mal que pode me acontecer é ficar longe de ti. Amanhã, na igreja. Lá estarei. Que me observa sempre. Louco. Por Teresa. Para
para sempre. O que é que há do outro lado. Por Teresa. Do meu pensamento. Para sempre. Camuflado. Que hora é riso e hora é pranto. Nem sempre inferno ou paraíso. Pois que é eterno e impreciso. Mutante e difuso. O senhor pode guardar lá dentro, por favor. Desculpe incomodar. Qual o problema? Não dormiu bem no quarto? Dormi muito bem, obrigada. Quero fazer-te uma pergunta. Há muito tempo que moras aqui em Resende? Eu não tenho que responder da minha vida para a senhora. Não precisas me chamar de senhora. Desculpa. Desculpa se parecia intrometida, só perguntei porque queria saber se conhecias bem a gente que vive aqui pela região. Quem trabalha numa taberna termina por conhecer todo mundo. Procuro por uma moça, ela tem 22 anos, não devem ter muitas dessa idade por aqui, não é? Algumas. Esta deve ser loira, ter cabelos castanhos claros. Ela tinha cabelos claros, mas já não sei como ficou depois. Já não a vejo há 17 anos. E ela não tem nome? Eugênia. Parente da senhora? Minha filha. Eugênia. Sim, meu querido. Vamos logo. Vamos, vou pegar o chapéu. Chegamos? É aqui. Ainda bem. Então vamos logo entrar e acabar com esse mistério. Não. Vamos esperar. Parados no meio da rua? É. E com paciência. Mais ainda. Meu Deus, esse mistério que não acaba nunca. É só mais um pouco, Pedro. Só mais um pouco. Enquanto eu estiver fora, Dona Ângela não deve sair do seu quarto. Em hipótese nenhuma. Nenhuma, entendeu? Sim, senhor. Se eu vier a saber que ela colocou um pé que seja no corredor, tu vais pagar por isso. Vamos, Eugênio. Vamos. Que casal é esse, padre? Provavelmente os donos da casa. Mas que casa é essa, padre? Não fiques olhando dessa maneira, Pedro. Não queremos chamar a atenção. Mas agora não sei de mais nada. Não sei se viemos fazer alguma outra coisa além de bisbilhotar uma casa. O que diabos, padre? Um dia... Desculpe. Todo esse mistério me deixa muito aflito. Pois nesse caso, fica aflita em silêncio.
sim, senhora. Deus seja louvado. A espera estava me matando. Se a senhora quiser tomar um pouco de ar no pátio, ou talvez andar pela casa. Eu quero ir até a janela, minha amiga. Preciso estar lá quando o padre Diniz chegar com o meu filho. Mas afinal de contas, padre, o que estamos a esperar? Nada. Não estamos a esperar nada. Espera aí, padre, aonde o senhor vai? Esticar as pernas, cansei de ficar tanto tempo sentado. Padre. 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 Mas afinal de contas, nós vamos ou não vamos entrar nesta casa? A ansiedade deveria ser instituída como o 8º pecado capital. Mas enquanto não for, o senhor não pode me condenar. Vais ou não responder a minha pergunta, padre? Calma. Calma. Perdi meu pai muito cedo. E a certa altura da vida, minha mãe viu-se na miséria. Eu e minha irmã Emília tivemos que começar a trabalhar costurando para fora ou atendendo o balcão de um comércio pequeno que havia perto de nossa casa. Como qualquer pessoa pobre em qualquer lugar do mundo. Mas eu não reclamo por ter começado a trabalhar cedo. O problema é que muito menina me vi sem nenhum apoio de algum adulto. Apaixonei-me por um rapaz que frequentava aquela loja e acabei por me entregar a ele. E assim nasceu Eugênia. Ela me foi roubada de dentro de casa quando ainda tinha 5 anos. E não desconfiou de ninguém? Havia um grupo de ciganos na cidade. Ela pode estar em qualquer lugar. Não tem mais como achar. Eu poderia reconhecê-la a qualquer momento. A última vez que a viu, ela tinha só 5 anos de idade. Hoje ela pode ter qualquer rosto. Ela tem uma marca de nascença. Que marca? Não, isso eu não posso dizer. Mas é por uma questão de segurança, para evitar que alguém forje uma marca parecida só para se fazer passar por ela. Então eu não tenho como ajudar. Todos esses anos... Nunca deixei de procurar. Saio 2, 3 vezes por ano andando pelo interior desse Brasil, parando em cada vila, em cada casa de beira de estrada, perguntando por todas as meninas da idade dela. Há de ter muito trabalho por aqui. Há bem umas 20 ou 30 raparigas com essa idade. Pois, vou bater na porta de cada uma delas e ver se alguma tem a marca. Esses anos todos... Atrás dessa menina, nunca te casaste? Nunca teve outros filhos? Sou solteira, mas criei um menino como se fosse meu filho. Pedro é seu nome. Vive comigo e com meu irmão, que é padre, lá no Rio de Janeiro. Criaram tua filha e tu criou o filho de outra. Muito justo. Eles são a minha família. Irmã de padre. Padre Diniz.
O homem mais forte, justo e bom que eu já conheci. Um santo. Tirar um filho de uma mãe é uma coisa que ninguém depois de 20 anos revelo assim, homem feito. Não vê-lo crescer, dar os primeiros passos. Então, um dia... Senhora, é melhor a gente ir pro quarto. Não. Ainda não. Só mais alguns instantes. Pra mim chega. Eu prefiro cumprir a minha pena presa em casa do que ver um passeio desses. Vamos embora, padre. Posso saber por que estão rondando a minha casa? Não agrada nada avistar estranhos parados na frente da minha casa. Isso lá são modos de se dirigir a um religioso? Isso é jeito de uma criança falar com um adulto? O caso é, senhor, que nós vínhamos pela estrada quando notei que uma das rodas da carruagem parecia solta. Descemos para ver o que ocorria, só isso. Poderia muito bem ter parado em qualquer outro sítio. E não em frente a uma casa particular, atrapalhando a rotina dos moradores. Senhor Álvaro, um pobre religioso e um rapazote em nada podem atrapalhar. Eu sou o dono da casa. Eu é que sei se essa gentalha atrapalha ou não. Como te atreves a falar assim, seu... Contenha-se, Pedro. Ao dono da casa não se tira a razão. Peço apenas a bondade de alguns minutos a mais. O tempo de acabarmos de consertar a Sérgio. Álvaro, ele me viu. Tenho certeza. O melhor que fazem é se retirar logo da minha casa. Peço-lhe desculpas uma vez. É esse grosseirão que nos deve desculpas. Como ousas? Peço-lhe que releve em nome da sua pouca idade. Senhor Álvaro, vamos entrar. O senhor já foi jovem, já teve desses arrumos. Se não se retirarem imediatamente, eu mandarei os meus escravos até aqui. Obrigado pela sua compreensão. Vamos, Pedro. Vamos. Que ele não reconheça o padre Diniz, muito menos meu filho. O senhor protege meu filho. Acalme-se, senhora. Não vai acontecer nada. Vai até a sala, Luzia. Vê o que está acontecendo. Sim, senhora. O homem se afasta um minuto.
E logo, tipo suspeitos, passo a rondar a sua casa. Sai da minha frente, está perto. Sabes que estás proibida de atravessar os limites desse quarto. Por essa janela eu mal consigo ver uma nesga de céu. Eu sinto falta de ar, da luz do dia, do calor do sol. Tudo o que precisas para passar o resto da tua vida purgando seus pecados, você tem aqui, nesse quarto. Preciso ver outras pessoas, rostos, gente, mesmo que seja de longe. Para quê? Para entregar-te novamente a um estranho? Nunca me entreguei a um estranho. O tempo parece que já corroeu a sua memória. Já não se lembra como me traíste há 20 anos? Nunca te traí, meu marido. Aqui, trancada nesse quarto, parece mesmo impossível. Mas uma alma ardilosa, mergulhada em pecados como a tua, desconhece todos os limites da decência. Ofendes-me sem motivos. Acusas-me sem provas. A única prova que existia foi eliminada há 20 anos pelo senhor teu pai, o teu cúmplice. O que foi agora? Ai, Ângela pecadora. Eu não admito. Não admito que me fales nestes termos. Quem comete uma vez um pecado, aprende o caminho do mal e dele não se desvia mais. Tira esta mulher do meu quarto. Essa mulher é a dona dessa casa. Eu ainda sou tua esposa. Então agradece a ela por não me deixar te expulsar daqui de uma vez. Te mandar para um asilo. Um convento. É tudo que eu quero. Sim. Pelo amor de Deus, morrer em paz. Num convento. Tu sairás daqui apenas para o cemitério. Ou então para uma cadeia dessas, onde os loucos vegetam, trancados junto aos criminosos e a toda sorte de miseráveis. Mas por mim, não. Por mim, ela fica aqui, sofrendo até o final dos seus tristes dias. Eu odeio os dois! Os dois! Como te atreves? Como te atreves? Não, deixa! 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 Fome e isolamento já são ótimos conselheiros. Fazem o pior pecador dobrar os joelhos diante da justiça. Isso? Eu devia... Não, nós devíamos. Nós devíamos descansar um pouco, meu amor. Todo esse desentendimento estúpido na frente da nossa casa me deixou tão exausta. Por hoje ela vai passar sem água e sem comida. Deixa essa mulher para lá. Vou ensiná-la a me respeitar de uma vez por todas. Álvaro, não deixe que essa mulher estrague nossa vida. Já sei o que eu vou fazer. Vou mandar fechar as janelas de seu quarto com grossas placas de madeira. Nem a luz do dia ela vai ver mais. Estás me fazendo ficar com ciúmes. Isso é tolice. Parece que não tens outro assunto. Só pensas em Ângela, só falas em Ângela. Essa mulher foi a minha desgraça. Pois então deverias dar mais atenção a mim, que sou tua salvação. Outro dia eu ouvi um homem dizendo lá na taberna que era loucura parar de plantar cana para plantar café. Essa gente fala demais. Se cada um cuidasse do que é seu, as coisas andariam muito melhor. Mas esse negócio de café é certo mesmo? Se não fosse o governo, daria facilidades para quem quisesse plantar. Mas cana-de-açúcar é mais seguro, não é não? Seguro, meu filho. Só aquilo que está embaixo do nosso nariz e no alcance da nossa arma.
por isso que eu queria acertar de uma vez por todas aquele Simão de Azevedo. Desse cuido eu. E vai ser agora. Só vim ver como está a colheita e preciso voltar para a cidade. Mas o que o senhor vai fazer? Vou testar uma frase que meu pai sempre dizia. Casa de ferreiro, espeto de pau. Como será a casa de juiz? Vamos. Eu espero que todos compreendam que o que me move é o dever de cidadão de lutar pela justiça. Estamos todos de acordo, senhor. Ótimo, ótimo. Vamos ver então o que o juiz de fora, Domingos de Azevedo, entende por justiça. Viemos falar com o senhor juiz de fora. Vá chamá-lo. Mas nesse momento não é possível. O senhor está a dizer que o juiz não pode nos atender? É que nesse momento ele já está atendendo aquele casal. Então o juiz se recusa a atender o povo? Não, não é isso. Ouviram? O juiz se recusa a atender o povo. Povo esse que ele diz defender. Por favor, senhor Tadeu, por favor. Não se trata de uma causa minha. Se trata do povo dessa terra. É, vai ter que você entender. É a causa nossa, do povo. Eu posso saber o que significa esta confusão? Senhor juiz, eu tentei explicar. Nós viemos exigir justiça. Pois façamos as coisas de uma forma civilizada. Vamos conversar em minha sala. Como não caberão todos, eu peço que escolham apenas dois homens. Formem uma comissão para representá-los. Ora, mas que surpresa! O senhor ser escolhido para compor essa pequena comissão. Apenas empresto a minha autoridade como uma das primeiras famílias dessa vila para representar o povo. Vossa suposta autoridade não se faz necessária aqui nesse tribunal. Porque aqui todos os cidadãos são iguais. Nós dois sabemos que alguns são mais iguais que outros, não é verdade? Aqui não é lugar para gracejo, senhor Tadeu Dias. Dizei logo o que tem para dizer ou retirai-vos. Bem, eu digo. Eu tenho certeza que a narrativa será do seu agrado. Sem rodeios. Por gentileza, vá direto ao assunto. Ontem estavam meu filho e alguns escravos no Largo do Chafariz. Um deles se portou mal, e quando Joaquim Dias, meu filho, foi castigá-lo, eis que um rapaz se intrometeu, tomando partido do negro. Começou então uma enorme confusão. Ele incitou os escravos à rebelião. Muitos cântaros dos cidadãos foram quebrados. Muitas pessoas foram feridas. E por isso, nós viemos exigir a prisão desse arruaceiro. Se os fatos forem esses, eu acho justo o seu pedido. Qual é o nome do rapaz? Simão de Azevedo. E eu exijo que o senhor o mande prender. Padre, padre, havia uma mulher na janela, padre. Quem era? Uma mulher? Não reparei. O senhor não nasceu para mentir, padre. Pedro, não duvides da minha palavra. É visível que me esconde alguma coisa. Aquele homem tão furioso, quem é? Ele me conhece? Não. Boa noite. E a mulher? Uma criada que se dá ar de senhora. Não, não a da carruagem, padre. A outra. A outra mulher, o vulto na janela. Quem é aquela mulher? Padre Diniz, o senhor me ensinou a nunca mentir. Eu sempre acreditei em tudo que o senhor me disse. Por favor, me diga a verdade.
Aquela mulher é minha mãe. Sim. É a tua mãe. O senhor vai ou não vai mandar prender aquele desordeiro? Isso quem decide sou eu, o juiz dessa cidade. Juízes precisam ter autoridade quando necessário, o que não está sendo o seu caso. O senhor que não me provoque, ou então... Ou eu serei preso por desacato, enquanto o baderneiro do seu filho anda solto por aí. Eu não vou aceitar as suas provocações, J. Tadeu Dias. Não é atrás de provocações que viemos aqui, seu juiz. Nós queremos que se faça justiça. Simão de Azevedo tumultuou nossa praça central, incitou os escravos, quebrou os cântaros da gente boa dessa vila que ia buscar água, provocou uma briga que deu em vários feridos, deixou um rastro enorme de vandalismo. Ele será chamado a responder diante da lei. Isto só não basta. Nós queremos que ele pague os prejuízos que causou a cidade inteira. Todos os prejuízos serão cobertos. Esse desordeiro merecia estar preso. Com certeza estaria preso. Não fosse ele o filho do juiz. Essa é uma decisão que não cabe ao senhor. Cabe a mim, o juiz dessa comarca. Podem voltar para suas casas. A lei não carece de pressão para ser aplicada. Traga o cidadão Simão de Azevedo até esse tribunal. Senhor juiz, vai mandar prender seu filho? Não. Meu filho? O que eu ordeno é a prisão do cidadão Simão de Azevedo. Imediatamente. O que nós estamos fazendo aqui, Roberto? É Leopoldo, Samuel. Meu nome aqui em Lisboa é Leopoldo, esqueceste? Desculpa, Leopoldo. E nós viemos cobrar uma dívida. Estás completamente louco. Cobrar uma dívida no salão da Duquesa de Ponthieu, no dia em que eles recebem. Eu não vejo melhor oportunidade. Eles devem morrer de medo do escândalo. Dinheiro eles já não têm mais. Mas tem um nome. Exatamente. Essa aristocracia francesa perdeu até as calças com a Revolução. Se ainda por cima perderem o nome, é aí que não terão a menor chance nessa selva. Mas, Alberto, desculpe. Leopoldo pode ser perigoso. Perigoso é deixar esse moleque perder uma fortuna na mesa de jogo e não me pagar. Se a notícia se espalha, acabou meu negócio. O jogo nunca foi teu principal negócio? Meu principal negócio é ganhar dinheiro. E o segundo é gastá-lo.
É aquilo ali. O mais forte. O mais ruente? É o que dizem ter sido corsário. É um homem muito perigoso. Eu acredito. Mas agora, vendo o seu rosto, a sua forma, acho que sei uma maneira de te livrar dessa dívida. Como? Vamos lá. Apresenta-me. Sejam bem-vindos. Deixai que vos apresente a minha irmã, Duquesa de Pontier, Elisa de Montville. É um prazer conhecê-la, senhorita. Senhora, sou viúva. Minha irmã gostaria de vos falar por um momento, se não vos importais. Desculpe-me por recebê-lo num lugar tão íntimo, Sr. Leopoldo de Saavedra. Sinto-me lisonjeado com a deferência. Não podia correr o risco de sermos ouvidos. Há alguma coisa que está a incomodá-la, senhora? Para começar, a sua presença em minha casa. Fui convidado pelo senhor, seu irmão. Não foi isso que ele me disse, Sr. Leopoldo de Saavedra. Segundo ele, o senhor impôs a sua presença com o único intuito de nos ameaçar. Não cometa uma calúnia contra a minha pessoa. Se prefere um termo mais ameno para nos influenciar. E a senhora, sinto ter que usar palavras tão duras, mas vejo que seu irmão não é um cavalheiro. Não só não honra suas dívidas, como ainda se esconde na barra da saia de uma mulher. Eu não admito que o nome dos Mondeville seja enchevalhado. Enquanto seu comportamento for nobre, seu nome assim se manterá. Nós não possuímos a quantia que lhe devemos. Insisto que a senhora não me deve nada. Quem deve é seu irmão. Somos uma família muito unida. Perdemos os nossos pais quando éramos crianças. Só nos temos um ao outro. Minha senhora, sinto dizer que o fato de me encantar com o seu lindo rosto e me comover com sua crônica familiar em nada altera a situação de seu irmão. Quero fazer-lhe uma proposta, Sr. Leopoldo de Saavedra. Não prefere mesmo que eu discuta esse assunto com Arthur? É comigo que o senhor terá que negociar. Que seja. Diga lá, qual é a sua proposta, senhora? Peço-lhe que perdoe a dívida do meu irmão, que me entregue a promissória que ele assinou. Impossível. Deixe-me terminar. Como pagamento, eu ofereço-lhe algo que o senhor há de concordar que é bem mais valioso que a quantia em questão. 5 contos de réis? A senhora se refere a... Em troca do perdão da dívida do meu irmão, eu ofereço-lhe uma noite de amor. Comigo.